Oi, oi, amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que esteja tudo muito bem. Deixa eu mostrar para vocês aí como é que estão os filhotes de frisado do norte após a mudança. Então, amigos, eu espero que você esteja muito bem, graças a Deus, aqui está tudo bem. Espero que também esteja com você. Como mostrei para vocês, fizemos uma mudança de cidade e então os filhotes agora estão se adaptando a um novo lugar, a um novo clima, e eles estão agora no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, viraram gaúchos, né? E todos os que nasceram, ou que nascerem agora, daqui para frente, serão canários gaúchos. E hoje é o dia do gaúcho, dia 20 de setembro. Então, demos uma paradinha aqui para mostrar para vocês como é que eles estão. Não estamos mais tendo a disponibilidade de tempo para mostrar mais vezes para vocês. Então, quando der, a gente vai mostrar a evolução deles. São filhotes de frisado do norte. Eles têm aí um mês, alguns 2 meses de voadeira. Então, são bem novos. E eles são melânicos, alguns pintados, tem aqui um pintado, né, fundo branco, quase todo branco, quase lipo, né, mas tem pinta aí no peito, então também é classificado como pintado. Numa outra situação, eu vou mostrar para vocês, num outro vídeo, né, mais para frente, daqui um tempo aí, os filhotes que são lipocrômicos, fundo amarelo, nevado, também alguns intensos, né? Mas aqui são os melânicos e melânicos pintados. Eles estão bem, né? Não tem nenhum doente, todos se adaptaram bem à mudança e estão aí se desenvolvendo. Logicamente, na voadeira eles se debicam, cai pena, alguns perdem o rabo, e todo esse processo de mudança também trouxe alguns transtornos para eles, então não estão aí na melhor forma, mas são filhotes ainda, né? Estão começando a mostrar aí os fachos, né? O cestinho, o manto, mas vão ficar muito bonitos. Mais à frente, daqui a alguns meses, a gente vai mostrar a evolução deles e realmente eles vão demonstrar o que são daqui uns 4, 5 meses. Nós vamos mostrando aí para vocês. Agora apenas tiramos aí para fora, para vocês verem. Aqui na sacada, né, do apartamento onde eu moro, trouxemos eles aqui para cima. E diante aí de uma árvore muito bonita que tem nessa sacada aqui, na frente do meu prédio, onde a gente mora, aqui em Porto Alegre. Então, os filhotes sempre trazem surpresas para a gente, surpresas boas, surpresas agradáveis. Hoje não dá para definir exatamente quem aqui vai ser o melhor deles, mas tem filhotes bons aí de frisados do norte. E é uma alegria poder mostrar para vocês. Espero que a sua criação esteja indo muito bem. Eu tenho aqui alguns casais chocando, tem filhotes para nascer, tem alguns que pararam de chocar. Tem alguns casais que até entraram em muda por causa da mudança, mas está vindo filhote pela frente aí também. Então, um grande abraço para você, fique com Deus, que Ele te abençoe sempre e até um próximo momento. Um grande abraço.